Fala pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu quero mostrar como você ativar ou desativar o desbloqueio de OEM aqui no seu Poco M4 Pro, beleza? Então vamos lá para mais um vídeo aqui no canal. Para fazer isso, basta você vir aqui nas configurações do seu aparelho. Chegando nas configurações, você vai clicar aqui em sobre o telefone. É só você clicar e agora você vem aqui em todas as especificações. Clico aqui, galera. Você vem para essa tela, onde você vai clicar várias vezes nessa opção aqui, ó, versão do MIUI. Você clica várias vezes nessa opção até aparecer a mensagem. Agora você é o desenvolvedor. Quando aparece essa mensagem aqui, pessoal, é que você ativou uma opção aqui no seu aparelho. Então, vamos agora entrar nessa opção. Você vai voltar, volta. Agora aqui na tela inicial das configurações, você vai descer e vai vir nessa opção aqui, ó, configurações adicionais. É só você clicar. Chegando nessa tela, é só você descer e vai ter aqui a opção de desenvolvedor que você acabou de ativar. É só você entrar nela. E aqui, galera, chegando nessa tela, né, aqui de desenvolvedor, você vai ter aqui desbloqueio, né, desbloqueio de OEM. Caso você queira ativar, é só você marcar essa opção e clicar em ativar, beleza? Caso você queira desativar, é só você vir e desmarcar a opção. Mas é aqui que você ativa e desativa o desbloqueio de OEM aqui no seu Poco M4 Pro. Então, basicamente, esse é o vídeo. Até a próxima. Tchau, tchau.